Olá pessoal, estamos voltando aqui com o nosso vídeo, mais uma vez, com o nosso trabalho de divulgação do Espiritismo. E hoje nós vamos falar sobre o tema a piedade. Nós passamos por uma dificuldade muito grande durante os últimos dias. Fomos acometidos pelo vírus, né? E ficamos doentes durante algum tempo. Fiquei doente durante algum tempo. E tentando aqui retomar aqui as nossas atividades, eu me deparei com o tema aqui, a piedade. Não é que eu queira dizer que nós devemos ter pena de si mesmo. Eu estou dizendo daquele sentimento interno que se apodera das pessoas quando elas veem uma pessoa em dificuldade. Eu pude perceber em muitos irmãos meus, companheiros, amigos, pessoas se preocuparem comigo. E esse enternecimento, esse sentimento de piedade, esse sentimento de participar do problema, de ser parte das dificuldades, mesmo que não pudesse fazer nada, isso me confortou bastante. Isso me alegrou muito intimamente. Trouxe-se uma sensação de paz, ou de segurança que muitas vezes nós não valorizamos. Às vezes, quando a gente vê uma pessoa fazer isso com a outra. Então, eu observando aqui, lendo aqui no Evangelho segundo o Espiritismo e trazendo aqui lá no capítulo 13, item 17, onde fala sobre a piedade. Então, a piedade seria, segundo a espiritualidade, o sentimento, aquela organização interior nossa que nos aproximaria dos anjos. Só abrindo parênteses aqui, para nós espíritas, anjos são os espíritos que já galgaram, já passaram por todas as carreiras de aprendizado, já foram crescendo, crescendo, aprendendo, aprendendo, até se tornarem perfeitos, né? Ou pelo menos na nossa concepção de ver espíritos ligados diretamente com a espiritualidade superior ou fazendo parte dela. Segundo a espiritualidade nos informa, a piedade ela seria a irmã da caridade. A caridade para nós é a idade de ser caro, o momento de ser forte, o momento de ser amigo, de ser parceiro, de ser companheiro daquele que está sofrendo. Então a piedade vem primeiro. Eu não estou falando de ter pena, gente. Muitas vezes a gente pensa assim que coitadinho, né? Está sofrendo. Não é isso. A piedade é algo diferente disso. É uma sensação interior de que a gente precisa fazer parte da vida daquela pessoa naquele momento, para que ela seja forte para enfrentar o seu problema. Essa forma de encarar, às vezes, a situação do sofrimento do outro, ela não é covarde, né? Daquela pessoa que não quer arrumar problema para si, portanto não vai ajudar ou não vai tentar fazer nada para ajudar aquela outra pessoa que está precisando de ajuda. Eu não estou sendo aqui hipócrita, gente. Muitas vezes a gente fala aqui daquilo que precisa ser feito. Hipócrita eu seria se eu não o fizesse, mas muitas vezes a gente faz. E muitas vezes a gente não faz. O ser humano ele é a si mesmo, às vezes ele não comparece direitinho na situação de poder ajudar o outro, de poder ser parceiro e companheiro do outro. Isso acontece com todo mundo e aqui não tem nenhum santo para poder tentar dizer isso para vocês. Bom, ante a miséria e o sofrimento, a piedade ela vai enternecer o coração. Então, tem muito aquela parábola do bom samaritano, né? Que as pessoas contam muito, falam dela, Jesus contou ela para nós, que é aquela pessoa, cada vez que passa uma pessoa, tem uma reação diferente com aquele que está caído. Então, somente aquele que deixou a piedade entrar no seu coração, enternecê-lo, né, que é o samaritano, que não tinha a ver da sua religião, não tinha a ver da sua filosofia, da sua política,
tinha a ver do seu coração, do seu sentimento. Então essa pessoa passa e socorre aquele que está sofrendo. Esse sentimento que eu estou falando, é dessa piedade que nós estamos falando aqui. As lágrimas, quando alguém chora conosco, quando alguém abraça e chora o nosso sofrimento, elas servem como um bálsamo, elas nos fortalecem. Minha voz está mais fraca, né, gente? Estão vendo aí que afetou bastante o pulmão e nós tivemos aqui, nós não, eu, né? Foi maneira de falar nós, porque a gente é a espiritualidade que trabalha aqui, né? Mas estou dizendo de mim que eu senti muito problema, muita dor. Então, coraçãozinho, o pulmão, né? Não está bem ainda não, mas está melhorando. Então, gente, a simpatia que causa essa aproximação pela piedade, pela sensação de amar ou de ser amado, ela causa assim, uma doce simpatia, quer dizer que, segundo o Evangelho, ela restaura em nós a esperança e a resignação. Então, essa simpatia, esse amor, essa sensação de que o outro está sofrendo, que você precisa abraçá-lo, que você precisa se aproximar dessa pessoa, ela vai nascer do lado do sofrimento, né? Da dificuldade. Mas é algo maravilhoso, né? É uma suavidade penetrante, segundo nos fala o Evangelho. É algo que nos abraça, que nos enternece, que nos fortalece, né? Porque a piedade é o próprio amor se manifestando de uma forma a auxiliar aquele que precisa, né? E volto a dizer aqui, não é piedade de ter pena, de dizer coitadinho e tal, porque isso denigre, isso diminui, isso faz sofrer. É aquela piedade de abraçar e seguir junto, de estar lembrando da pessoa, de estar do lado da pessoa. Caiu o paninho aqui, eu tenho que fazer de novo. Então, como eu ia dizendo, a piedade, ela, às vezes, ela vai nascer junto com o sofrimento, com a dificuldade. E ela vai abraçar, ela vai penetrar suavemente. E nós vamos sentir aquela necessidade de estar do lado daquele que está sofrendo. E aquela sensação vai nos esquentando por dentro e vai esquentando interiormente aquela pessoa que está passando dificuldade. Então, gente, a gente pode sentir durante essa experiência que a piedade é aquela sensação que as pessoas têm de que não pode perder a gente como ser humano, como companheiro, parceiro do seu lado. Essa sensação, ela é maravilhosa naquele que está sofrendo, naquele que está passando dificuldade. Ela é um devotamento, às vezes até esquecimento de si mesmo, é um abraço. E essa virtude era a virtude de Jesus, né? Que amava o próximo, sentia a dor do próximo, e por ele ter poderes para isso, ele curava a dor do próximo, só de se aproximar, só de impor as mãos. Mas eu sei que cada um de nós tem dentro pelo menos um pedacinho disso. E pode fazer isso com o outro. Pode abraçar o outro. E pode levar para o outro o carinho, o respeito que carrega dentro. Então, quando a mensagem do Cristo ela for admitida, segundo diz o Evangelho, segundo o Espiritismo, quando ela for admitida, vai reinar a concórdia. Vai reinar no mundo a paz e o amor. E muito sofrimento será diminuído. Muita dificuldade será combatida. Nesse sentido, principalmente, de convivermos com o sofrimento, com a dificuldade. A piedade, que é essa sensação interna, calorosa, de sentir pelo outro vontade de ajudá-lo, vontade de tirá-lo do sofrimento, ela vai afastar da gente, de nós, o egoísmo. E o orgulho, aquele orgulho doentio, onde a pessoa acha que ela é mais que os outros.
Então ela vai dispor nossa alma para humildade. Ela vai nos colocar mais próximos de sermos humildes, mais próximos de sermos beneficentes, mais próximos de amar realmente o nosso próximo. Porque ela comove até as entranhas. Você sentir que as pessoas ao seu lado estão enternecidas com o seu sofrimento, estão passando dificuldade junto com você, mesmo que elas não estão na sintonia dessa doença ou dessa dificuldade, no meu caso, então você se sente abraçado, querido, amado. Então, gente, a piedade mesmo, de verdade, essa sensação de querer o bem do próximo, essa vontade de querer que o outro esteja bem, ela vai arrancar lágrimas de simpatia. Porque a piedade, ela é a precursora da caridade. É após você sentir essa necessidade de ajudar, é que você parte para o ato de ajudar. Beleza? Então é isso. Falamos sobre a piedade. Muito obrigado. Jesus nos abençoe.